Tudo bem, Luizão? Tudo bem, galera do site Moto Brasil? Pois é, Davi. Fala pra galera do Moto Brasil o que que nós vamos encontrar no oitavo Paranaguá Moto. O oitavo Paranaguá Moto está trazendo muitas bandas de boa qualidade pra vocês. Show de luta na espuma, lava rápido com as garotas que viajam aí por todo o Brasil e muito motociclista bonito também vindo pra essa super festa. Nós estamos vendo aí galera de todo o Brasil vindo aqui para o oitavo Paranaguá Moto. E aliás, você esqueceu uma coisa, vai ter show de Wellington também? Show de Wellington, vai ter Zerinho, vai ter muita coisa bacana, uma super recepção com café da manhã, muito bacana para a galera que está chegando aqui em Paranaguá. Ao meu lado, o Julinho, o presidente dos Roubados Rebeldes, que está fazendo essa grande festa. Julinho, primeiramente, eu, em nome de toda a equipe do Moto Brasil, quero agradecer o apoio, a hospitalidade, a receptividade que os Roubados deram a toda a nossa equipe. Primeiramente, eu que agradeço vocês virem ao nosso evento. Estou presente com a minha diretoria, eu como presidente, Geraldo, vice-presidente, Baixinho, meu diretor de viagens e evento, meu relações públicas, meu secretário, que é o Dofir, e meu tesoureiro, que é o Álvaro. O nosso evento é voltado pro, não só para o motociclismo, e sim para a população da cidade. Temos diversas atrações, comércio, enfim, é um evento. Só temos a agradecer ao grande arquiteto do universo por proporcionar a nós um tempo bom. Temos o apoio da Prefeitura Municipal, da Câmara, dos comerciantes, enfim. Quantas pessoas vocês estão aguardando para esse grande evento? Em número de pessoas, porque não só o motociclista de fora, mas sim o público de Paranaguá, a gente atinge em torno de 30, 40 mil pessoas na praça de evento, certo? Isso durante os 3 dias. Então, é uma festa muito badalada. E o Roubados Rebeldes, hoje ele conta com quantos integrantes e qual é o perfil do seu motoclube? O perfil do nosso motoclube é o motoclube família. Nós temos 45 associados. Porém, o motoclube são 150 pessoas, porque envolve esposa, filhos, netos. Julinho, meu, muito obrigado. Parabéns pela festa. E eu não tenho dúvida que ela vai crescer cada vez mais. Hoje, o Silvio do Motoclube Cavaleiros da Ordem, lá da cidade de Curitiba. Tudo bem, Silvio? Tudo beleza. Maravilha. Vocês estão em quantos integrantes aqui hoje? Acho que uns 30, né? 30, estão aí, uns 30 pessoas. 30 motos. Maravilha. E parece que hoje é motivo de comemoração aqui no Motoclube de vocês? Opa, hoje eu tenho o aniversário do nosso irmão Zandi. Você que é o Zandi, tudo bem? Zandi, fala pra gente quantas primaveras. Acima de 45, qualquer coisa eu aceito. Bom, a mulher dele falou que hoje é pela primeira vez, ele vai fazer o 69. Maravilha, Moto Brasil,
comemorando o aniversário do Zandig. Valeu, obrigado. We'll be right back.